Você vai entender como se faz um processo para requerer o seguro DPVAT. Se algum familiar ou você se envolveu em um acidente de trânsito, desde a última quarta-feira você pode solicitar este seguro através de uma agência dos Correios para facilitar o atendimento. Vamos aos detalhes na reportagem de Larissa Mercante. As vítimas de acidentes de trânsito já podem solicitar o reembolso do seguro DPVAT nas agências dos Correios em todo o estado de Minas Gerais. O pedestre, passageiro ou motorista que estiver em território nacional e sofrer acidente no trânsito e resultar em invalidez permanente ou morte ou ter despesas médicas com o hospital, pode pedir o reembolso do seguro quando acontece a morte de algum envolvido em um acidente ou fica inválido permanentemente. A indenização pode chegar a R$ 13.500 para despesas médico-hospitalares. O reembolso pode ser de até R$ 2.700 e não há custo algum para pedir o DPVAT. Seguro, né? Seguro obrigatório, DPVAT, como o próprio nome diz, né? É para acidentes automobilístico via terrestre, né? Então, há três tipos de pedido de indenização, né? Morte, invalidez permanente ou despesas médicas. Basicamente, são esses três pedidos, cada um com as suas peculiaridades. Para pedir a ajuda financeira do seguro, o acidentado terá que enviar documentação necessária para a seguradora conveniada ou então procurar uma agência dos Correios em qualquer cidade mineira. Assim, Minas Gerais terá mais de 931 postos oficiais para atendimento ao segurado do DPVAT. As equipes que já estão atuando nos Correios receberam treinamento para realizar o serviço com bom desempenho. Assim, vão saber informar corretamente quais são os documentos necessários, valores a ser recebidos, prazos e coberturas do seguro. Um serviço novo, a partir desde o dia 1º de outubro, a gente está realizando esse serviço. Vejo como um ganho para a sociedade, de uma forma geral, não só de Caratinga, como todo o Brasil, né? São aí inúmeras agências, né? Pelo menos um número de cidades e municípios brasileiros que têm esse atendimento do seguro DPVAT. Fizemos um treinamento local, todos os atendentes participaram desse treinamento, nós também, da área gerencial, e a demanda realmente já está acontecendo em alto nível, temos muita procura. Ontem mesmo fizemos atendimento de 4, como você bem disse, né? Nos dias anteriores fizemos outros atendimentos, então a população em geral já está tomando conhecimento, já está procurando os Correios para fazer o seu pedido, da entrada do seu pedido de indenização do DPVAT. Para dar entrada no pedido de indenização nos Correios, a vítima ou o acidentado vai precisar apresentar um boletim de ocorrência retratando o acidente. Quando houver certidão de óbito, será preciso levá-la também, entre outros documentos. Além dos documentos de identificação pessoal de quem está pedindo seguro, com cópias autenticadas e simples. O solicitante terá ainda que informar corretamente seus dados bancários para garantir o crédito da indenização. Documentação básica seria o boletim de ocorrência, né, RG da vítima, isso de uma forma geral. Existem documentos específicos, né, no caso de morte, cópia autenticada elegível da certidão de óbito da vítima. No caso de despesas médicas, você quer o ressarcimento das despesas médicas, tem que trazer o original das despesas médicas para encaminhar junto com o processo. No caso de invalidez permanente, cópia autenticada e legível do laudo do Instituto Médico Legal. O DPVAT não cobre o arranhão do carro e outros prejuízos materiais. Ele é um seguro que indeniza pessoas, estejam elas dentro ou fora do veículo. O prazo para pedir a indenização é de até 3 anos a partir da data em que o acidente aconteceu.